Passou uns 10 dias antes do lançamento oficial. A ROM. O jogo já. Uhum. Que no emulador tu bota a ROM, né? Sim. O jogo 10 dias antes já tinha rodado, já tava na rua já. Já tava rodando nos PC já. Cara nos emulador jogando. E jogando bem, entendeu? Jogando em 4K. Ai, ai, cara. Eu tava a fim de comprar um Switch pra mim, mas os jogos são muito caros. É muito caro, mano. 400 conto um jogo de Switch. É, cada joguinho. Vale a pena. Foda, foda. Mas vamos jogar Mario Kart 8 do caralho. Tem os Mario Party. Tem os Mario. Meu, um joguinho legal que a gente podia jogar é Pummel Party, né? Esse eu não conheço. Porra, dá uma olhada depois, Tigre. É tipo Mario Party, entendeu? Tem os minigames aqueles no meio do jogo. Aham, uhum. É muito legal. Muito incrível, o cara dá muita risada. Muita risada. E é 30 parte, velho. Meu Deus, olha a diferença. Tive que dar 10 tiros pra matar o boneco. Isso é ruim? Pelo amor de Deus. Lá na GC lá tu dá 2, 3 tequinhos dentro. Agora com o CS2 vai resolver. Vai. Nossa, me pegou pulando e deu HS. Vai resolver. Diz que mudou a forma que o servidor interpreta. Viu? É pra qualquer um. Os caras são bons lá, vou pinar tudo que dá. Mano, isso aqui é outro mundo, velho. Hum? Verdadeiro da bisão hoje de novo. Meu Deus, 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 Deus. Tem uma rampa lá, CT. Não, CT. Um CT, tá muito bom. Mais um CT. Dois CT, na verdade. O Johnny pega de costa. Ai, ai. Alguém tem que fazer o serviço sujo, né, velho? Para. De frente eu não tô trocando. Vamos pegar os caras de costa. É, tem. Flashback. Nossa, cara de mag, muito alto de mag. E outro mag na porta. A planta aqui. Porra, mano. Quase que me matou. Porra, tá tentando passar tudo que passou. Pulou na minha frente 3 vezes. Ué? Os dois já dá aqui. Costa, costa. Ah, comprei errado. Puta merda. Acertei o botão errado. Vai entrar fundo, Tix? Eu vou. Eu vou bangar.
Vou de galinho mesmo, foda-se. Tá tão escuro aí, mano. Meu Deus, o cara tá de Alp, velho. Tem na rampa. Tomou varado, amarelo. Só varar ele na parte direita aqui, ó. Direito. Você tá esquerdo. Certeza? Não, mano. Só tem dois então. Tem dois então. É um pra B. Não é 70, não, é um elevador, Tix. CT. Boa, e um CT. Um menos 70 ainda. Elevador. Morreu. 170 morreu. Eita. Como é a life esse? Lá já na boca já. Eita. Meu Deus, tirando prego no cara. Bora B? Bora, salva. Tem um drop aí, Roxo. Tem nada, mano. Pode ver, tô pegando. Perdeu o Alp. Smokou, mano. Não se preocupa com a molotov. Vamos lá, mano, elas me pegaram. Porta. Ah, mano. Bom, bem. Porta. Putz, buraco. Mano, aí. Tu me trollou, velho. Começo de um sonho. Deu tudo errado. Acertou na porta. Ele soltou no cara. Que não pegou, cara. Pô, o ping nesse servidor tá bom, mano. Base de 30? É difícil. Nossa, eu nunca tinha visto. É do Rio Grande do Sul esse. Nunca tive um ping 19 na vida. Ping abaixo de 30 é difícil. Na verdade, teu ping não é 19. Né? Se botar um netgraph aí, tu vai ver que não é isso aí. É o meu, é 20. Mas ele nunca apareceu como isso. 29, 28. Rampa 1 já. Como é que tá? Profundo de água. Boa. A C4 é dele. Abre o fundo. Outro carro. Carro. Nossa, aí tiro, cara. Tupido minha escala. Vai ficar fresco, velho. Ah, meu Deus. Tá na porta ali. Na porta, já. Pelo amor, o cara vai virar de novo. Abre dali no cara, mano. Ele ia morrer. Até acho que foi melhor. Agora o cara tá olhando a fresta aí agora. Pelo amor. Até fez bem. Ele jogou molotov pra varanda e plantou pro fundo. Não entendi. E aí faz isso. Em vez de abrir, strafar, ver se o cara tá. Bom, tá bom.
é minha, viu? Guarda. Flashback. Planta aqui. Pode ter pouco. Calma pra varanda. Boa bug. CT. Smoke. Já tem escuro. Entra tudo. Meio? Meio. Aí na base, base, Juninho. Nossa, velho, tem dois na base, velho. Tô abrindo de costa pra ele. Cara, não vou esperar que o cara esteja ali, entendeu? Abriu o scope, o cara abriu. Cara, eu já tinha corrido pro lado, sim, mas eu já tinha entrado pra esquerda, entendeu? Aí eles foram baixo. Eu já tinha me organizado pra entrar pra esquerda. O monstrinho. Oi? Tá aí a arma pra você. Vou pegar o B aqui, isso vai cair pro meio. Eu vou olhar isso pro baixo dela. Acabei de sustir. A primeira? Não subi na porta. Ah, meu Deus, cara, errei o pulo. Passa pra esquerda, passa pra esquerda. Só pra direita. Tem dois B, vai. Bora, chameia, pela escura. Bora. Não é fundo, eles não estão batendo forte fundo, não, hein? Tá ficando de alp base. Bom, pra quem? G4, perdeu já. Ele compra toda hora. Tomou menos 7-1-6. É bom. Aí, eu vou estar na porta, não vou estar. Meio pra esquerda. Descasso. Tem arma. Mais um fundo. Do Alp. É Alp, ela faz uma jogada. Meio pra skirt. Ai, que. Meio. Pelo amor de Deus. O Marcos trefou 4 vezes no bagulho ali. O cara não deu um tiro, não tinha ninguém ali. Porra. A minha fez, o cara tá cravado. Meu. Mas o cara mas tá eu falei, cravado. Eu avisei, foi avisado, ele tava cravado. Não, eu sei. Eu tava trocando de arma, que eu tava de Glock. Mas eu tava cuidando do radar ali do Marco. O M strafou, mas talvez não foi suficiente ali pra aparecer. Não, não, eu strafei pra aberto pra ele. É. Strafei de frente, de lado. Nossa, bangou na minha cara esse moleque, mano. É a segunda ou terceira vez que ele faz isso. Vai, história B. O cara tá lá na B, mano. Demora demais, velho. Onde que ele tá?
pro meio, me cegando. Não falo nada, só vou. Ah, aqui é o jogo deles e o nosso, né, velho? Não falar, fica difícil. Agora dá pra ir bem de novo. Cara da varanda sempre avança. Mais dois. Vai, tô bem, bem vindo. Tem CT de alto. Ah, meu Deus do céu. Tô vendo a porta. Plano. Deu pra dar cura. Vai ter escuro, eu acho. Já demora. Um rampa aqui. Escuro. Só um. Você salvou o cara, né? Tá de sacanagem. Não morreu. Por baixo. Cara do meio não morreu, mano. Parei de atirar. Caralho. O cara tá olhando no fundo já, cavado já. Pode deixar ter. Crava varanda só. Que o cara olha. O cara abriu pro meio, parece. Deixou o fundo aberto. Pelo amor. Passar fundo aí, velho. Parece que era uma boa, tudo bem? Eu tô último no respawn aqui. Foi ter que bangar pro Marco, Tigueira. Eu vou na bala. Vai entrar reto, Tigre. Eu vou até bangar uma, mas eu vou bangar lá mais pra frente. Vai bangar de galil, velho. Vocês vão tomar cu aí, velho. Vocês não estão com o melhor respawn. Tá bom, o respawn tá ótimo. Vou bugar uma bem adiantada e vou entrar correndo.
Amigo o verdadeiro. Tentou bem parado, que nem os pinos, ninguém pegou, mano. Olha o primeiro. Tava pra rampa B. Varanda sempre avança, né? Ligar. Esse cara aí tá sempre nas melhores posições. Sempre, sempre bem posicionado. Larga C4 na base toda vez. C4 e azul. Tá lá na Nilva. Morto. Onde? Varanda, varanda. É, um tiro. Arrasa, fala que o cara dá. Começou a jogar do nada. Let's go, my brothers. I'm throwing smoke. Grenade. I'm throwing flash. Ele segue de novo. Ele jogou a barra. Eu tô sem a binge aquela. Binge? Dois varandas. Não enxergo nada, o cara me acerta na smoke toda vez. Tocou de arma. Ah, mas tinha um cara na porta, né, velho? Mais um na porta. Na base dele. CT, cara. Na base dele. De outro lado. Tá. Tá varando o roxo. Tô virando B. Tava passagem, esse roxo é horrendo, mano. Abre meio que asa passagem CT já pra não deixar o cara. Agora se o cara tiver de alpo na fresta, deu. Não. Tá na base, é. Ele tá olhando a rampa, Tix. Olha o escudo. O último round, o que o cara tá fazendo? Ah, vem mirando assim não. Abriu. Que suave.
Bora, 3 HE fundo. Se for, não leva 5. Tu tá B, Johnny. Nada meio. Isso é B, isso. Ah, nem passei, né, cara? Cuidado, varanda. Vou meio rápido. Meio. Varanda. Você tirar o cara, eu tô do carro. Era tu, mano. Passando varanda. Onde varanda? Nossa, esse cara. Os caras estão chutando. Cara, abre o pico e toma. New B. Aí mesmo. New B. O cara tá estranho pra caralho. Cara, abre strafe e me dão só uma bala, mano. Tomei, manda direto no coco. Passa, o cara passando correndo, varando assim, acertou. Let's get this over with. Recuou, Johnny. Eu vou tentar pegar. Deixa passar. Passando varando. Passou a varanda. Esse cara tá cheatando, não tem como. Vamos rolar a varanda. Tô morrendo, tô mal marcado. Até que eu tirei desse bosta, né? 80, cara. De uso. Duas bang de fundo. Bebeu, vai. Não, cabe fundo. Pelo amor. Tá fundo, nazo. Não abre, não abre. Fica comigo aqui. Ele voltou casinho, acho. Voltou. Biscoito. Cara, bem a rua que eu peguei no smoke lá. É, logo esse aí que parece que ligou um cheatzinho. O fichizeiro aí, né? Tá. É. Ele que no pista ali fez um estrago. Meio vários. Dois. Três. Tá lá na esquina, velho. Vai propor no carro, tag. Acho que ele entra meio aqui, o laranja. C4 aqui. Eu tô escutando, ele aqui, ó. Bem, bem aqui perto. Acho que tá varando também, cara.
vou arriscar bem nessa. É, foram muitas asas, hein. A gente tentou os três aí dentro, hein. No cara que chegou, ele uma salada. Fica um. Ah, mano. O moleque fica recuando dentro da B. B, na B. E o outro CT. Aí, aí, Johnny. Ah, entrou meio, velho. Oh, o cara falou, caiu o CT, atirou. Não ouvi, velho. Jogar bosta, um filho da puta desse. Mano, você tava os dois aí contra o cara Tech Knight, velho. Vocês pinaram o feio do cara aí. Era bug, tava cego. Meu FPS tava dropando ali, velho. Não sei qual é que é. Pode deixar a funda aí se quiser, velho. Joga. Ah, entrou fundo. Mais dois, mais um. Um azul. Tem um meio, LP. Tem lá no azul já, mano. Tem meio de LP. Certeza? Ok, ok. Tá no fundo, acho que tá no carro no fundo aqui. Tá pro fundo. Porta dupla, entrou fundo. Indo pro bunker. Nossa senhora. Caiu pra. Caiu aí. Leite. Tá avançando. O cara abre que nem umas batatas e depois abre o scope direto em time. Exatamente. Ridículo, né? O pior de tudo é que sou eu que faço isso daí. Isso daí eu tinha que me dar uma bala na cabeça, acabou. Olha a mina. Passou. Chutadíssimo esse maluco, cara. O Brooklyn também tá aí no meio. C4, 20 de vida no fundo. Jeito que abre esse cara, mano. Passou um bombe. Pô, tá no fundo aqui. Pelo amor de Deus. Tá pro fundo? Não, um bombe, o outro não sei. Deu ele. No mesmo lugar. Os caras tão chutando. Falou pro fundo e me fudeu. Eu ia fundo. This is our day. Meio hora da rampa B. Guardou que tem isso, já colei.
Ah, tá bom. Mais um eco. We're wasting time. Let's go. Throwing smoke. Throwing flashbang. Beita pra mim. Fiquei verde. Meu Deus, olha isso, cara. Tomei já no qualquer. Caiu o bunker. Ah, bala, tá bom. Caiu o bunker, tem dois. É a live. Não! Que merda, velho. Três pontos. Isso é duro, velho. Deu secado. Meu Deus, mano. O cara fez as... Passaria, passaria. C4. Morrer na faca aqui. Valeu, gurizada. O que foi aquela bang ali daquele cara? Fudeu. De manhã, 5h30, 6 horas, tô de pé. Abraço. Fechou, abraço. Tigueira, te mandei o link lá. Vou dar uma olhada. Valeu. Falou. É vazado, pô.
Quer dar ali mais um? Bem foda jogar com esse PC aqui também. Muita travação. Tá dando as trancadas? Dá bastante. Eu já botei uma. Botei black bars, botei uma configuração. Uma resolução pequena, mas mesmo assim. Peraí. É foda quando é rush todo mundo junto assim, smoke com a espada aí, dropa tudo. Dropa todos os FPS possível. Hmm.